famosa e conhecida Pico da Diva aqui na Praia do Porto. Esse é um lugar fantástico que você pode vir para conhecer com a sua família, passar o dia e apreciar essa paisagem linda que tem aqui no costão da Praia do Porto. Lembre-se, preserve, não jogue sujeira, não faça fogo e respeite o próximo, não ouvindo som alto.